been on the streets a few months. Escola Portes. Vem pra cima do Sabará. Abriu pra bater os cabos. O Sabará recebe de novo. Vai tentando achar um espaço pra batida. Marco Túlio, o monstro, Marco Túlio pegou na gol. Aí acabou dando bobeira. Vai fazer o Mariópolis e o gol. Ele chama pra jogar ali atrás o Sabará. Tentou passar pela marcação. Volta com o Romarinho de Mome. Vem o Josnei tentando fazer o trabalho de pivô. Escapou o Sabará. Vai buscar a finalização. Cortou. Finalizou. Essa bola passou. Foi pra